Fala aí, galera, muito bom dia a todos. Sejam todos muito bem-vindos aí uma vez mais ao canal da Autocar Car Service. Como você bem sabe, oficina multimarcas localizada na cidade de Itu, estado de São Paulo. Bom, hoje vamos falar mais um pouquinho e mais uma vez sobre manutenção preventiva. Tá vendo esse Paliozinho aqui atrás? É um Paliozinho Fire, carrinho aí muito bem conhecido no mercado pela sua resistência, pela sua robustez, motor Fire, sem novidade, sem complicação. Então a gente vai falar aqui de manutenção preventiva. O que acontece, mesmo num carro bom, num carro consolidado, quando você não faz a manutenção preventiva? Mas vamos lá, não vou ficar falando muito aqui na introdução do vídeo, bora para a manutenção, bora acompanhar um pouquinho de manutenção. Então vamos lá, como eu falei, Paliozinho Fire, carrinho aí mais do que... Opa, vou sujeitar a câmera aqui, carrinho mais do que consolidado no mercado. E é aquela velha história, galera, eu sempre bato o pé. Manutenção preventiva, né? Por que será que o brasileiro não tem o hábito, não tem o costume de fazer a manutenção preventiva? Vou mostrar aqui para vocês. Deixa eu ver com quantos quilômetros está esse carro, que eu nem vi. Vamos olhar aqui no painel junto. Vamos lá, deixa eu virar aqui. Ah lá, tá com... Vamos apagar a luz aqui para ver se dá para enxergar melhor. 90 e... Apareceu ali 98 mil quilômetros. Olha lá, 98 mil, não tem nem 100 mil ainda. Relativamente pouco rodado, né? Então, carrinho aí com 100 mil quilômetros, que a gente pega bastante aqui na oficina, essa linha Fire, essa linha Palio. E olha só como está a manutenção desse carro. O dono procurou a gente, falou, olha, quero fazer uma revisão, fazer uma geral, faz aí o que precisa. E de fato, precisa de bastante coisa. Vamos começar aqui. Primeiro que a gente já vê aí um vazamento de óleo na tampa de válvula, o que é comum nesse carro. Filtro de ar bem sujo, tá na hora de trocar. Já vi piores, mas tá na hora de trocar, olha aí. Filtrinho sujo. Vamos ver aqui a TBI, corpo de borboleta. Nem se fale, né? Olha só o que é sujeira nessa TBI. Eu acho que nunca vi uma limpeza na vida. Bastante sujo. Arrefecimento, não dá nem para ver que tem água aqui nesse arrefecimento. Olha só, nem colocando de lado aqui você consegue enxergar, já andou vazando. Fluido de freio. Vamos ver aqui, fluido de freio. Olha só, pela cor. Ale, pega a caneta pra gente. Tá com a caneta aí? Põe a caneta de teste aí. Vamos lá. Olha só, na hora, contaminação máxima, né? Então isso aqui a gente vai ter que tirar esse reservatório, dar uma boa lavada, fazer um bom enxágue aí no sistema de freio, porque a coisa tá feia. Porém, isso não é o pior, tá? O pior de tudo e o mais delicado tá aqui, ó. Tá aqui dentro, no motor. Olha o que é borra na tampa. Isso aqui é borra na tampa. Se tá assim na tampa, imaginem aqui dentro do motor. Tem muita borra nesse motor. Ou será que tem um pouco de motor nessa borra? Pois é. Agora, eu vou mostrar para vocês a quantidade de óleo que saiu desse motor. Tá aqui, ó. A gente acabou de tirar. Olha aí. Vamos ver. Segura aí, Ale. Vira aqui. Deixa eu ver quanto está marcando aqui. Não chega a 500 ml, é isso? 400 ml de óleo saiu desse motor. Mas se não bastasse isso, olha o estado do óleo. Vira aí. Vira o balde. Não parece óleo isso aqui. Parece um chiclete. Olha só. Balança o balde, Ale, igual você fez aí. O negócio não mexe, gente. Tem um copo aí? Um copinho descartável? Pega um copinho descartável, Ale. Vamos ver. Além do óleo nesse estado, olha só como está a vela do carro. Vamos ver se eu consigo mostrar aqui para vocês, ó. Toda carbonizada, com óleo também. Olha lá, o gap, a abertura da vela, muito aberto. Também na hora de trocar. Agora vamos voltar aqui para o óleo. Olha só, vamos colocar o óleo no... Isso não é óleo. Olha o chiclete. Galera, eu não sei como esse carro chegou andando aqui, tá? E pior que chegou andando,
e não tinha muito barulho no motor não, mas olha só o chiclete que tá isso aqui, ó. Vou jogar aqui de volta no balde. Olha isso. É, tá feia a coisa, né? Olha aí. Tá feia a coisa. Tem muita borra nesse motor. Aí vai vir alguém aí com mimimi. Ah, mas se usasse óleo bom isso não acontecia. Ah, mas se usasse o óleo de tal marca. Pode parar com isso. Isso aí é história furada. Não é a realidade que a gente vê aqui no chão da oficina todo santo dia. Não é a realidade. Você pode colocar o óleo aqui mais barato, o óleo mais em conta que tiver no mercado, na prateleira da autopeça. Não vai acontecer isso se você trocar o óleo respeitando o limite de quilometragem ou o tempo de uso. Não acontece. Já tirei essa prova várias vezes. Isso não acontece, tá, galera? Se você trocar o óleo no tempo certo, na quilometragem certa, você vai manter o seu motor em bom estado. Não importa a marca do óleo que você está usando, não. Aqui, correia dentada, por incrível que pareça, está boa. Não apresenta desgaste. Inclusive, aparentemente foi trocada recentemente, porque ela está bem legal. Mas é isso. O motor nesse estado de contaminação, nesse estado de borra, o certo, o correto seria desmontar ele completamente, tirar o motor daqui, fazer a desmontagem completa e dar um banho químico nele por completo. E na desmontagem analisar desgastes de bronzinas, de biela, bronzina de mancal, eixo de comando de válvula, enfim, bomba de óleo, analisar todo o desgaste. Nesse nível de contaminação de borra, seria o correto a fazer. Porém, nós vamos tentar salvar esse motor sem desmontar. O dono do carro está ciente, ele quer que tente salvar sem ter que desmontar, porém existe o risco de não dar certo e ter que realmente perder mão de obra e mandar o motor para a retífica, né? Ou pelo menos desmontar e analisar o desgaste, se vai precisar de uma retífica ou não. Mas corre o risco de ter duas mãos de obra aí. O que a gente vai fazer? Vamos desmontar, vamos tirar essa tampa de válvulas, vamos tirar o cárter lá embaixo também, lavar manualmente o máximo que der, para tirar o máximo de borra de forma manual. Depois que tiver tudo limpinho, aí sim a gente vai entrar com óleo novo e com um limpa cárter, né? Ou o temido flush, que eu não defendo o uso de flush. Para você, usuário aí em casa, não aplique flush à torta direita. Ah, vou usar um flush para dar uma limpada no meu motor. Não faça isso, não recomendo, sob o risco de você entupir alguma galeria de óleo do motor ou um pescador de cárter, entupir um filtro de óleo, e aí sim você tem um dano maior no motor. Eu defendo o uso do limpa-cárter aí, do flush, sob condições controladas. Aqui na oficina, depois que fizer uma limpeza manual de tudo, aí a gente vai entrar com o flush para tentar, repito, tentar limpar mais um pouco esse motor, tá? Então, vamos lá, vamos para a manutenção, vamos começar o trabalho aqui. Olha aí, turma, cárter retirado, já desmontamos aqui o cárter e a tampa de válvulas também. E olha aqui o estado desse cárter, gente. Olha isso, turma. Olha o que é borra. Vamos passar a chave de fenda aqui, ó. Olha o chiclete. Tá feia a coisa, hein? E é uma borra dura, né? Um carvãozão mais duro. Você passa a chave de fenda assim, você vê que ele tá bem duro. Olha só. E aqui, mesma coisa, né? Bastante borra, bastante contaminado. Aqui o pescador, vamos ver como é que tá o pescador. Deixa eu limpar aqui a chave de fenda. Olha só. Olha a borra no pescador, ó. Entupindo. Então esse é o problema, né? Tá vendo? Essa borra, ó, acaba entupindo tudo. Entope as galerias, entope tudo dentro do motor. Vamos ver o que a gente consegue fazer aqui, né? O que a gente consegue limpar. Vamos abaixar o carro aqui e mostrar lá em cima agora a tampa de válvulas. Aqui eu vou começar mostrando a tampa de válvulas. Olha só a quantidade de borra nessa tampa, ó. Passa a chave de fenda aí, Ale, vamos ver como é que tá. Tá dura, né? Uma borra mais dura, seca.
ela esfarela, fica soltando pedaço. Isso aqui, gente, vai tudo para as galerias de óleo, acaba com o motor, ó. Arranha bronzinas. Olha só o estado disso. Agora, olha aqui o cabeçote. Como tem borra no cabeçote. Olha só. Que lubrificação que esse motor está recebendo, né? Agora, o pior de tudo, o mais incrível, é que esse carro chegou aqui funcionando e não apresentava barulho no motor, nem falha. Chegou funcionando aqui normalmente. Como é resistente essa linha de motores Fire? Porque nesse estado aqui, lubrificação quase inexistente. E o motor funcionando redondo, sem barulho, nada de anormal. Então agora o que a gente vai fazer? Como eu falei, vamos tentar aqui a descarbonização manual, né? Lavar tudo isso daqui com descarbonizante, com líquido descarbonizante, não aquele spray, que vai entrar um descarbonizante mais profissional, mais pesado. Lavar toda essa parte de cima, lavar a parte de baixo, tirar a bomba de óleo, lavar tudo o que der ao máximo, para daí depois a gente fazer um flush, para ver se dá mais uma limpeza e vamos ver se dá certo, né? Vamos lá. Olha só que diferença, hein? Agora sim, o motor está limpo, descarbonizamos aí de forma manual, o máximo que deu, o máximo possível. Então já deu aí uma boa diferença, né? Motor limpo, TBI aqui também já foi retirado e foi limpo, olha só que diferença. Show de bola, né? Padrão. Aqui o fluido de freio a gente já esgotou, olha só como está esse reservatório lá dentro. Feio, né? A gente vai tirar esse reservatório agora, vai lavar, tirar ele fora, lavar manualmente, antes de qualquer coisa. E aqui uma amostra do fluido da direção hidráulica, olha só o estado que está esse fluido. E aqui o fluido novo, ele parece o DOT 4 de freio, mas não é, né? Ele é um ATF, um fluido específico para isso, não confundam. Então aqui vai sair, vamos lavar ali também o reservatório da direção hidráulica, enxaguar, entrar com fluido novo, enxaguar o sistema para entrar com, finalizar aí com fluido novo, né? Mas olha só a diferença. E aqui mais uma coisa, mostrar para vocês, olha só o que saiu de óleo do câmbio. Fora aquela sujeira lá no fundo, ó. Não sei se vocês estão enxergando aí, olha. Olha aquilo. Isso aqui é o que saiu de óleo de câmbio. 200 ml, sendo que vai quase 2 litros no óleo do câmbio. Então, quer dizer, tinha bastante coisa errada com esse carro aqui, né? E o carro, repito, resistente aí, funcionando. Trocamos as coifas dos semi-eixos ou semi-árvores que estavam rasgadas. Esse é o motivo de ter tão pouco óleo no câmbio, ele vazou, né? Então agora vai entrar um óleo novo aqui também, um fluido novo nessa transmissão. Aqui, mostrar para vocês, olha a tampa de válvula já limpa, tampa de válvulas, descarbonizada, limpinha. O cárter a mesma coisa, olha aí, limpinho, descarbonizado. Agora sim, né? Vamos montar tudo. Aqui o reservatório novo do sistema de arrefecimento que vai entrar. E aqui as peças que a gente está utilizando, né? Então vamos entrar aqui com uma juntinha de tampa de válvula Sabó, marca aí de primeira linha, um filtrinho de ar novo, filtro de combustível, filtros de óleo. Por que dois? Porque nós vamos fazer um flush nesse motor, né? Então vamos entrar com um filtro de óleo novo, fazer um flush, drenar o óleo, tirar o filtro e colocar um óleo novo e colocar um filtro de óleo novo novamente. Então, serviço padrão aí. Aqui um joguinho de cabo de vela, novo, Delphi, um joguinho de vela genuíno, Fiat, Mopar. Aqui as correias de acessório, tensorzinho da correia de acessório. Aqui embaixo uma bomba de óleo nova da Pierburg, equipamento original, marca original também, só peça de primeira linha. Já entrou, tá, vai ser montada ali agora, bombinha de óleo nova. Aqui os 3 litros de fluido para fazer o flush, primeira lavagem. 1 litrinho de óleo para direção hidráulica, fluido de freio, o limpa-cárter, que vai entrar lá junto. E aqui, olha só, aqui é o fluido de freio que a gente já tirou uma amostra também. Olha o estado desse fluido de freio. Vamos ver se com a luz fica melhor aqui, ó.
Olha a diferença. À esquerda o fluido que saiu, que não dá nem para chamar de fluido mais, e à direita o novo, né? Vamos fazer o teste? Vamos colocar aqui a caneta. Vamos lá, ó. Então, se ligar aqui a caneta no fluido novo, tá lá, sem contaminação. A hora que eu venho para o que saiu de lá, na hora a contaminação no máximo. Então, assim, isso aqui não dá nem para chamar de fluido mais, né? E só lembrando a turma aí, acho que a maioria dos usuários não sabem, né? A maioria das pessoas não sabem. Fluido de freio não é um óleo, tá? Ele é um fluido quimicamente desenvolvido de característica sintética ou semissintética, dependendo aí da classificação de DOT do fluido, sintético ou semissintético, que tem como características resistir a alta pressão, aguentar altas temperaturas. Você pega aí um DOT 5, ele ultrapassa 250 graus Celsius sem entrar em ebulição. Então, é um fluido que aguenta altíssima temperatura, altíssimas pressões no sistema. Porém, em contrapartida, ele também tem a característica higroscópica. O que é isso? É um fluido que absorve umidade do ar. Como o sistema de freio aqui, ele não é lacrado, não é vedado, então você tem a tampa aqui, a tampa ela tem um respiro, porque o fluido de freio varia de nível, né, dentro do sistema, então há contaminação de umidade do ar para dentro do sistema. Por isso que ele é um fluido higroscópico. O higroscópico é todo fluido que tem a capacidade de absorver a umidade do ar. E com o tempo, essa umidade vai fazendo com que o fluido fique assim, tá? Lembrando, umidade, água, tem a temperatura de ebulição aí a 100 graus Celsius, a nível do mar. 100 graus. O fluido é desenvolvido para aguentar temperaturas superiores a 250 graus, antes de entrar em ebulição. Então, quando eu tenho a contaminação de água, eu baixo completamente o desempenho do fluido. Ele vai esquentar, ele vai ferver, vai entrar em ebulição muito antes do que ele foi projetado. Eu posso perder o freio por causa disso, porque o sistema de freio esquenta. Você tem lá pastilha, tem disco entrando em atrito, altíssimas temperaturas. Então, além do que, a água na contaminação aqui enferruja todo o sistema de freio. Você tem lá cilindro mestre, tem cilindro de roda, tem as conexões metálicas do freio, a própria tubulação metálica, a água acaba enferrujando, tá? Então, por isso é uma manutenção muito importante, mas que infelizmente a gente, né, acaba deixando aí para segundo plano e acaba não verificando. É importante você verificar isso aqui pelo menos uma vez por ano, tá bom? Então a gente vai dar seguimento aqui, vamos terminar a montagem e daqui a pouquinho colocar um flush aí para bater nesse motor e vamos ver o que vai sair de sujeira ainda dele. Olha aí, turma, acabamos de fazer o flush, colocamos aí então 3 litros de óleo novo para fazer o flush, né? Colocamos o produto, seguindo aí a recomendação do fabricante, deixamos o veículo em marcha lenta em temperatura de trabalho por 15 minutos. E agora a gente vai escoar o óleo, vamos ver como é que vai sair o óleo. Um óleo que funcionou somente 15 minutos no motor, com o produto aí para descarbonização, né? Vamos ver como é que vai sair. Olha aí, bem escuro já, né? Um óleo que só funcionou 15 minutos, olha só. Bem escuro, olha aí, contra a luz. Então, ou seja, o produto fazendo o papel dele, né? Agora sim, vamos esgotar todo esse óleo, trocar o filtro de óleo também, vamos colocar um novo novamente, deixar tudo limpinho e aí sim a gente entra com óleo em definitivo, né? Com lubrificante aí em definitivo, recomendado pelo fabricante do veículo, atendendo a especificação, atendendo a norma. E aí sim, depois de tudo colocadinho, a gente vai entrar aí com um nanocondicionador de metais para finalizar. Vamos ver aqui. Bem escuro, né? É isso aí. Olha aí que diferença, galera. Agora sim, ó. Além de toda essa revisão, essa manutenção, tem que estar o motor limpinho, né? Então agora tudo limpinho, reservatório novo, aditivo novo. Agora sim aqui, ó. Reservatório do fluido de freio com fluido novo, vermelhinho. A mesma coisa ali na direção hidráulica. Chega de fluido velho, óleo velho aí, né? Então agora
padrão, tudo novinho. E agora, para finalizar, a gente vai entrar aqui com o nosso Nano Pro, condicionador de metais. Eu vou pedir para o Alessandro. Alê, você põe para a gente aí, por favor. Derruba lá no motor para a gente. Vamos colocar aí o Nano Pro. Mais um condicionador de metais que a gente tem o hábito de usar aqui também. Ele e o Miralube. Produtos muito bons. Olha aí. Então, tá aí. Adicionando o bicho lá. Enquanto isso, o Ale está terminando de colocar ali. Eu vou mostrar uma coisa para vocês. Vamos lá. Olha só isso aqui. Olha esse filtro de ar de cabine, né? Ou filtro do ar-condicionado. Olha o estado dele. O bicho está até pesado. Esse aqui é o velho, que eu nem sei há quanto tempo está aqui. E o novo, que vai entrar. Olha a diferença. Aí, eu vou mostrar para vocês. Vamos ligar. Estou com uma balancinha aqui. Claro que não é uma balança de precisão, é só uma simples balança digital. Olha o peso do filtro novo. 40 gramas, né? Então, vamos colocar o filtro usado que saiu do carro agora. Olha a diferença. Mais de 3 vezes o peso em sujeira. Tem 3 vezes o peso do filtro em poeira, em sujeira. Então é isso aqui que você respira, ó. Olha aí. Então, não é só o aspecto visual. Tá aqui, eu mostrei no peso o quanto tem de sujeira nesse filtro. É muito mais, é muito pior você respirar um ar-condicionado com filtro desse do que sem filtro nenhum. Melhor deixar sem filtro então, né? Então, finalizamos aqui, terminamos o vídeo. Eu vou pedir para o Ale dar uma partida lá pra gente, no carro. Só pra gente finalizar o vídeo, mostrar pra galera aí. Vamos dar a partida. Vai lá, pode ligar, por favor. Agora sim, olha aí. Motorzinho liso, funcionamento perfeito, sem barulho, redondinho, né? Então tá aí. Mais um motor salvo da bendita ou maldita borra, né? Que é tão prejudicial para os motores. Mais um trabalho da Autocar concluído com sucesso. Espero que vocês tenham gostado de mais desse vídeo, de mais um pouco de manutenção, de mecânica e do nosso dia a dia. Se você quer trazer o seu veículo aqui para fazer uma manutenção conosco, os dados para contato estão aí na descrição do vídeo. Tem Facebook, e-mail, telefone, Messenger, tem WhatsApp. Só entrar em contato aí que será um prazer atendê-los. Beleza? Valeu, galera. Obrigado a todos. Um abraço.